No vídeo de hoje eu vou estar ensinando uma receita muito simples e fácil para vocês emagrecerem sem sair de casa. Já curtiram o tema? Já deixa o like, se inscreva neste canal e bora ao que interessa. Salve galera, como vai vocês? Aqui quem fala é Túlio Henrique do blog teajudoemagrecer.com. Já peço que deixe seu like, se inscreva no canal e bora para a receita de hoje. É muito simples, a gente vai precisar de uma maçã, um pedacinho de gengibre e chia. Agora eu vou picar a maçã e o gengibre e já volto. Então, eu já cortei a maçã e o gengibre em pedacinhos, já coloquei aqui dentro do litro, como vocês podem ver. Agora eu vou adicionar uma colher de sopa de chia. E por último, água. Então, a nossa receitinha vai ficar mais ou menos assim. Depois de adicionar água, tá vendo? Você vai fazer o seguinte: você vai deixar na geladeira de um dia para o outro, e você vai tomar 2 copos por dia, um ao acordar e o outro antes de dormir. Clique em algum dos vídeos que estão aparecendo aqui na sua tela agora, compartilhe este vídeo com seus amigos se gostou, deixe seu like, se inscreva neste canal e lembre-se, não conte para as pessoas que você quer emagrecer, mostre a elas. Forte abraço e fui!